Ontem nós mostramos aqui no jornal RBA a prisão de Alanzinho, um jovem perigoso e que confessou vários crimes. Pois é, ele ficou apenas poucas horas preso, mas hoje ele voltou a fazer o que não deve e acabou na delegacia mais uma vez. Policiais da 23ª ZEPOL aqui do estado do Pará prenderam novamente Alanzinho. Esse rapaz aqui, Alan Júnior Alves Pereira, de 19 anos. Alanzinho, que história, tu foste preso de novo? Esses bichos vivem atrás de mim, meu irmão. Eu sou é ladrão. Mas por quê? Qual foi a onda agora? Não querem me dar emprego, rouba os outros. Rouba empresário, meu irmão. Vai se moscar, é mal, velho. Você estava com 250 gramas de pasta de cocaína. Onde você arranjou essa droga? Sei lá. Diabo que me dá, mano. Tenho culpa. Sou um tipo do cara que não vivo sem treta, tá ligado? Queria mudar, eu queria mudar. O mundo me ensinou a ser assim. Fazia correria, os canas vinham atrás de mim. O delegado Renato Vangon, que vai cuidar agora do caso do Alanzinho, explica que ele não é de brincadeira não, é muito sério, ele é um homem muito perigoso, é isso, delegado? Exatamente, trata-se de uma pessoa que pratica crime de roubo, e a moto principalmente. Ele é acusado também da prática de um latrocínio, de um vigilante de um posto de gasolina. Ele agora está sendo preso por tráfico de droga, no caso de 250 gramas de pasta de cocaína. E trata-se de uma pessoa da mais alta periculosidade, dos quais pouco eu conheci durante 21 anos de serviço. Essa brincadeira que ele está tirando aí é justamente para tirar o foco dele, para dar uma imagem que trata-se de uma pessoa com problema mental, mas não é não. É uma pessoa lúcida, perigosa, principalmente armada.